As amigas da minha ex tá querendo, se jogando, querendo sarra pro pai. Tá querendo, se jogando, querendo sarra pro pai. Ai, olha o que essa mina faz. Ai, olha o que essa mina faz. Ai, não perdoa suas amigas na cama, me satisfaz. Não perdoa suas amigas na cama, me satisfaz. Ai, olha o que essa mina faz. Ai, olha o que essa mina faz. Quando eu tô com a minha dona, nem assim me deixa em paz. Me chama no WhatsApp querendo, pedindo mais. Ai, olha o que essa mina faz. Ai, olha o que essa mina faz. Ai, olha o que essa mina faz. É o Yuri, é Pedra. Se jogando, querendo sarra pro pai. Tá querendo, se jogando, querendo sarra pro pai. Ai, olha o que essa mina faz. Ai, olha o que essa mina faz. Ai, não perdoa suas amigas na cama, me satisfaz. Não perdoa suas amigas na cama, me satisfaz. Ai, olha o que essa mina faz. Ai, olha o que essa mina faz. Quando eu tô com a minha dona, nem assim me deixa em paz. Me chama no WhatsApp querendo, pedindo mais. Ai, olha o que essa mina faz. Ai, olha o que essa mina faz.